Bom dia, pessoal. A gente vem discutindo nas nossas aulas aí a função do analista de sistema, que a grande habilidade que ele tem que ter é a análise de problema. Então, vamos colocar uma situação aqui para vocês pensarem um pouco e alguns conceitos interessantes para vocês terem. Bem, quando você desenvolve um sistema, você sempre vai ter uma figura que é o dono do sistema. É o dono da carteira, o dono do negócio. Ele é conhecido aí nas metodologias ágeis como PO, é o Product Owner, né? O dono do produto. Ele pode ser representado por uma pessoa, um gestor de área, em alguns casos até mesmo um comitê que vai tomar as decisões do que vai ser ou não implementado. Normalmente ele é o responsável por definir as prioridades de desenvolvimento ou de evolução do produto, se ele já tiver desenvolvido. Bem, tendo isso em mente, vamos para o seguinte cenário aí. Você desenvolve um sistema que ele tem algumas responsabilidades, né? A primeira responsabilidade desse sistema é autorizar as pessoas a fazer hora extra. É um processo onde passa por uma solicitação. E o gestor responsável pelo empregado que vai fazer hora extra vai aprovar ou não aquele empregado realizar essa hora extra fora do seu horário normal. E o segundo passo é a efetivação do pagamento, a autorização da efetivação do pagamento, onde já se agrupam todas as horas extras da área. E segue também o fluxo de aprovação até o gestor responsável por aprovar o pagamento que vai ser realizado naquele mês de todas as horas extras que tem que ser realizado.